Muito bom, e o do Alexandre Moraes, excelente. O combate da defesa da democracia. Defesa da democracia, das nossas instituições, do respeito ao voto popular. Mantém o cronograma de entrega ainda hoje? Mantém, entrego hoje o orçamento, relatório do orçamento de 2023. Mantendo, considerando a aprovação da PEC no formato que está, é isso? Mantendo a aprovação da PEC no formato que está.